Pois, João. Até quando estás por dentro? João, estás por dentro? Estás por dentro e deixam de fazer aquilo? Ia-me saltar o bico se eu continuasse. Não ias nada, puxavas à frente, viravas logo para a direita e eu ficava traçado lá comigo. Resolvias o teu problema e o dos outros. Não, não estou a dizer nos outros sítios, mas ali, foda-se. Estavas completamente por dentro. Ele mergulhou. Ele não entrou. Pois não, mas aí ele batia com o teu bico de ele na tua traseira. Ei, mas ele foi um anjinho, naquela ali que ele está completamente por dentro, ele varreu, se o senhor estava a fechar um bocadinho que eu só estava lhe o bico. Não foi tudo nada.